diário possível, mas inventado. Data: há 46 anos. Local: no banquinho da banca de jornais. Eu não sei narrar. Eu nunca soube narrar. Eu sequer gostava muito de narrativas. A fantasia ou a ausência do real em uma simulação de realidade, como ocorre nos romances, me provocam em geral mais angústia que prazer. Deve ter a ver com experiências infantis de narrativa, mas isso eu deixo pro divã. Eu também não sou nem pretendo ser linear. As sequências são árduas para mim. O tempo da memória é o tempo do afeto, não o de Cronos. Talvez por isso eu prefira os voos abstratos das palavras na poesia e a sutil objetividade referencial dos textos teóricos. São os poemas, as teorias, as enciclopédias que encantam o meu pensamento. Ou então isso tudo aqui pode me dizer no final o contrário disso que eu estou falando agora. Porque há tempos eu aprendi que é possível mudar os percursos da vida ao mudar os modos de narrar. Então eu me narro, tentando encontrar nos meus já distantes caminhos de leitura alguma forma de me dar coerência, já que a leitura das palavras alheias foi também uma forma de encontrar a mim mesma. Cedo demais. 4 anos. As letras nos gibis e a pergunta para a mãe. O que está escrito aqui? A minha mãe paciente ensinando palavras e não letras. E até hoje eu não sei direito a ordem alfabética, a não ser recitando o alfabeto inteiro. E eu leio como eu vejo imagens. Sem linearidade, sem ir passando os olhos da esquerda para a direita e de cima para baixo. As páginas são uma figura, os meus olhos no centro se expandindo em todas as direções simultaneamente. Cedo demais. As palavras me separaram lentamente do corpo. Eu lia, em excesso. E ao mesmo tempo em que 1000 mundos se abriam junto com as páginas coloridas da enciclopédia Trópico, o mundo real, o do corpo que corre, das mãos que rabiscam paredes, esse definhava, desinteressante diante das letras e das suas infinitas combinações. A infância toda eu passei dividida entre o sofá vermelho da entrada da casa da minha avó e a banca do seu Delfo, onde havia um banquinho reservado para mim, aquela menina gorducha que daquela caverna escura via a praça, onde as crianças corriam, e eu levantava os olhos apenas de vez em quando, séria demais, fechada demais, desligada da vida. Todos os fins de semana, todos os gibis e uma conta imensa de revistinhas de palavras cruzadas. A infinita coleção de livros da minha avó, as revistas Seleções do Reader's Digest, datadas dos anos 50 e 60, com narrativas de Guerra Fria e resumos de livros, tudo cortado por piadas e atividades de enriqueça o seu vocabulário, devoradas no sofá. Literalmente devoradas. Eu era uma traça, comendo os cantos das páginas de qualquer livro enquanto eu lia. Essa relação corporal com a leitura. Eu também mordia os lábios até sangrarem num pequeno ritual. Quanto mais envolvida pela leitura, mais eu sentia o gosto de sangue. Ler me feria e me levava assim a uma relação paradoxal com o corpo. Roubado das atividades, mas imensamente presente no ato de ler. Eu gostava de sombras e de pensar sobre elas. Minha mãe conta, num daqueles antigos cadernos em que ela registrava os fatos da infância, que com 2 anos e meio eu perguntei por que que as bandeirinhas de São João eram coloridas e a sombra no chão era preta.
e por que que a gente não conseguia ver o nosso rosto na sombra. Anos mais tarde, eu descobri Neruda e o verso que me acompanha meio tristemente. Tenho sede, apetite da luz e só trago sombra. As palavras que a gente escolhe para nos acompanhar a vida adentro ressoam misteriosamente transformadas. Cedo demais. As palavras dos outros me tomaram, a invenção dos outros. Eu era feita de palavras. O orgulho da minha avó quando de súbito eu perguntei na banca com ela: por que os médicos foram crucificados? E ela atônita, os outros homens velhos atônitos, porque eu tinha lido uma manchete do jornal de Semana Santa. Essa história foi narrada 1000 vezes, e eu, tímida demais. E os primos mais velhos, que odiavam leitura, rindo de mim. Eu me envergonhava de ser quem eu era, mal sabendo ainda que essa sensação ia me acompanhar por muito tempo. Por isso, talvez eu goste tanto da felicidade clandestina da Clarice. A clandestinidade do prazer e o ocultamento incompreensível de quem eu era, ou sou, permaneceriam em mim como um outro paradoxo. A alegria insubordinada da diferença e a tristeza de não me sentir igual em parte alguma. E tudo isso começou cedo, muito cedo, cedo demais. As palavras, de certa forma, me roubaram o corpo, o riso e a infância. De fato, a escola contribuiu muito pouco na minha formação de leitora. Os meus pais eram pacientes e eu vivi num ambiente muito estimulante. Minha mãe, pedagoga, fazia imensos murais com figuras coladas no feltro no nosso quarto de estudos. A gente não tinha televisão até os meus 10 ou 11 anos. Então, toda noite, a gente ficava ouvindo música clássica enquanto lia, ou meu pai falava sobre os compositores e explicava o que a gente estava ouvindo. Música narrativa, como as de Tchaikovsky. Na abertura 1812, os violinos são o inverno russo chegando e arrasando as tropas de Napoleão, e os sinos da aldeia comemoram a vitória depois do estrondo dos canhões. Em casa, o mundo era amplo. Eu podia escolher quantos livros eu quisesse na revista do Círculo do Livro, e a chegada das encomendas era uma festa. Desses livros aí, eu li 1000 vezes O Príncipe e o Mendigo, do Mark Twain, Sandra na Terra do Antes, do Fausto Wolff, Manu, a Menina que Sabia Ouvir, do Michael End. Eu também gostava muito do melancólico Fábulas e Lendas, do Leonardo da Vinci. Dos livros comprados no Carrefour, eu não me lembro de ler outra livraria, O Menino do Dedo Verde, com seu final trágico, e O Jovem Fazendeiro, que era parte de uma saga de pioneiros americanos que me fez conhecer um vocabulário enorme sobre amansamento de cavalos e confecção de picles e linguiças. Por volta dos 8 ou 9 anos, eu passei por uma fase de medo da morte. Eu achava que se eu dormisse, todo mundo ia morrer, e passei a ser a guardiã do sono e da vida dos meus pais e irmãos. Isso durou muito tempo de absoluta neurose e crises para dormir. Criança insone, adulta insone. Ainda temos silêncios da madrugada em que eu ouvia discos voadores pousando no quintal. Hoje eu penso em bombas, e misérias, e ausências, com o mesmo terror. Devido a essa crise, que se encerrou com o benzimento de uma senhora de Laranjal, os meus pais passaram a ser muito seletivos quanto ao que me deixavam ler, já que me percebiam extremamente impressionável. Um dia, numa festa, um primo devolveu para o meu pai uns livros. Peguei um deles, me deitei na poltrona da sala e comecei a ler. Estava exausto, mortalmente exausto com aquela longa agonia, e quando por fim me desamarraram e pude sentar-me, senti que perdi os sentidos. A sentença, a terrível sentença de morte, foi a última frase que chegou claramente aos meus ouvidos. Depois, o som das vozes dos inquisidores pareceu apagar-se naquele zumbido indefinido de sonho. O ruído despertava em minha alma a ideia de rotação, talvez devido à sua associação, em minha mente,
com o ruído característico de uma roda de moinho. Mas isso durou pouco, pois logo depois nada mais ouvi. Era difícil entender, mas eu gostava incrivelmente da sensação das palavras, quase abstratas. Continuei a narrativa, que contava o desespero de um homem aprisionado, condenado à morte, sem saber de que forma ele ia morrer. No clímax, meu pai me tomou o livro das mãos e disse com a voz séria: "Esse livro não é para você." E levou o livro embora. Eu não tinha visto o nome do livro nem do autor. Passei anos com aquela história entalada, sem saber como terminava. Um suspense infinito, até eu descobrir o terror de Edgar Allan Poe e encerrar 10 anos depois a leitura de O Poço e o Pêndulo. A morte era um tema fundante para mim. O gigante egoísta termina morto, ainda que levado ao paraíso pelo menino que lhe deixava brincar no seu jardim. O narrador do conto do Poe é um condenado à morte. Alguém um dia disse que a literatura tinha 3 grandes temas apenas, que eram o que de fato constituía o humano: amor, morte e viagens. Eu achava bonitas as narrativas românticas de suicídio, como Werther, e achava que eu morreria gloriosamente jovem como Aquiles. E se eu quisesse ser poeta, eu achava, eu teria que ser trágica, experimentar a intensidade da dor e das paixões para poder falar sobre elas. Porém, a morte nunca foi real, era apenas uma sombra da imaginação, poupada que eu fui da partida dos meus avós e tios. A minha vida era de uma jovem de classe média, num colégio particular, cheia de ideias na cabeça, amores platônicos e tédio. A morte era literatura, não experiência. E, no entanto, quando ela se tornou próxima, real, e colocou a mão sobre o meu peito, foi a literatura que me salvou. Em 2012, eu tive um câncer de mama muito agressivo. Quando eu soube que ia ter que fazer uma mastectomia, eu fiz uma escolha narrativa. Poderia contar minha história como de uma mulher mutilada. Ou então eu poderia contar como de uma amazona, aquela guerreira que amputava o seio para acomodar melhor o arco. Na terapia, eu descobri que finalmente o meu grande repertório de histórias servia à vida, não à morte. E também durante a doença, eu soube que as palavras, na sua potência poética, também são remédio. Depois de anos ensinando os outros a escreverem, eu entendi que o que me matava eram palavras empedradas. Agora, eu leio e escrevo apenas como formas de burlar a morte e o esquecimento. E afirmar que eu tô viva. As narrativas de morte, deixei-as tatuadas nas cicatrizes que cortam meu peito. A cada dia que as leio, eu as ressignifico e reconto para mim mesma a minha mitologia pessoal. Diário possível, mas inventado, é exatamente o que o nome diz. Um diário que seria possível, mas é inventado. Se você quiser contribuir com o nosso projeto, pode mandar um pix de qualquer valor para anaroxo@gmail.com. E para saber mais, entre em diariopossível.com. Bom dia! E você, como narra a sua história?